A última parte desta abordagem à Zona Alta de Gerês é feita percorrendo o Vale do Homem em direção à fronteira da Portela do Homem. O Vale do Homem é ladeado por duas escarpas. Era nestas escarpas que a águia real nidificava em tempos. Dada a pressão crescente exercida sobre a zona, esta espécie praticamente desapareceu da Serra de Gerês. Há alguns anos, este vale sofreu um incêndio que quase acabou com o pinheiro silvestre e com vários tipos de arbustos. Entretanto, a flora regenerou-se e hoje este vale é um bosque paradisíaco com cascatas que se despenham de altas escarpas e bonitas piscinas naturais. É nestas encostas que vive um núcleo de garranos selvagens e outras espécies de mamíferos e aves que necessitam de sossego para terem uma vida normal. Um dos aspectos negativos é, por consequência, a fronteira da Portela do Homem, que se espera possa vir a ter um final feliz. Mas não é só o problema da fronteira da Portela do Homem que preocupa o diretor do Parque Nacional da Peneda-Gerês. Outros problemas há e que também merecem a sua atenção. Assumiu há pouco tempo a direção do Parque Nacional da Peneda-Gerês. Qual é a política que pensa imprimir na gestão do Parque Nacional? Um Parque Nacional tem por objetivos a defesa do património existente na sua área e este, o Parque Nacional da Peneda-Gerês, tem para além desses um outro que é o da promoção socioeconómica das populações que residem na sua área. De maneira que a gestão irá orientada nesses dois sentidos, por um lado, no sentido da proteção e por aí passa um pouco o desenvolvimento de estudos por forma a tornar melhor conhecida o conteúdo aqui existente com vista a promover a sua proteção e por outro lado, conjuntamente com as câmaras municipais da área do parque, tentar lançar ações que permitam um desenvolvimento socioeconómico das populações com vista a melhorar as suas condições de vida, porque são realmente bastante deficitárias. Na zona alta do Parque do Gerês encontramos cartuchos de caçadeira. Gostaríamos de saber se essa, sendo uma zona de ambiente natural, não deveria estar vedada à prática da caça. Eu penso que sim. Eu penso que sim, mas infelizmente o regulamento de caça que rege esta área é exatamente igual ao que rege o resto do país. E não há nenhuma lei específica para o Parque Nacional, o que realmente está mal. E penso que é importante, a curto prazo, e tudo aponta nesse sentido, que toda esta região tenha um regulamento especial de caça, que algumas áreas até sejam subtraídas ao exercício venatório e que haja um controle, porque a presença dos caçadores e a abertura a certo tipo de caça a certo tipo de espécies permite que outras que devem ser protegidas sejam igualmente abatidas. Certo. Um outro aspecto negativo encontrado foram lixos na zona alta também, caso de plásticos, latas de conserva, etc. Na sua opinião, acha que será por falta de informação das pessoas que isto acontece nestas zonas ou será por falta de sensibilidade? Eu penso que de alguma maneira poderão ser as duas coisas, mas fundamentalmente é a falta de sensibilidade que leva a que por todo o lado apareçam detritos. O Parque Nacional é muito visitado e nós tivemos o cuidado de dispersar pelo território vários caixotes de lixo e acontece que muitas vezes as pessoas levam o lixo até junto do caixote e não o lançam no seu interior. Ora, isso dá-me a entender que não é um desconhecimento ou falta de informação, mas sim falta um pouco de falta de civismo que leva a que o lixo seja abandonado em todos os locais. Portanto, no fundo, o que faz falta é um pouco mais de educação cívica e que as pessoas que por aqui andam tenham cuidado, e isso fica desde já aqui o alerta, que tenham o cuidado de não andar a poluir um ambiente que à partida o não está. Gostaria de deixar alguma mensagem
para os visitantes do Parque Nacional da Dona Gerês? Sim, aproveito a oportunidade para o fazer, porque esta área é extraordinariamente rica, quer do ponto de vista de valores naturais, quer culturais. Será bom que os visitantes que aqui se deslocam adquiram esse espírito de vir aqui com a vontade de aprender e de conhecer e não simplesmente passar por aqui como por qualquer outro ponto do país em que simplesmente se passeia sem usufruir todos os valores que aqui existem. E quando digo usufruir, digo usufruir bem, que é usar, não os degradando, nem entrando em choque com as culturas aqui existentes. Uma mensagem que certamente será bem recebida, porque todos nós somos amigos e defensores do Parque Nacional da Peneda-Gerês e sabemos o que ele representa para a saúde.